Aí é dessa forma então que você faz para inserir o som de carregamento no seu Poco C75. Configurações, você vai até a opção aqui de som e vibração. Vamos aqui em configurações adicionais. Temos reproduzir som quando o carregador for conectado. Então, se você quer que saia som para quando você colocar o seu Poco para carregar, é só ativar essa opçãozinha aqui. Ativo, quando colocar ele para carregar, ele vai emitir um som por isso. Espero que esse vídeo aí, pessoal, tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.